E aí, gurizada, beleza? Aqui é o Ricardo da Brancov, Segurança e Reparo Automotivo. Sou oficina de confiança na região de Porto Alegre, Grande Porto Alegre. E também sou canal para acompanhar o dia a dia na oficina. Hoje estamos aqui com o Citroën C3 do Gilmar. Obrigado, Gilmar, pela confiança. O Gilmar, ele me contou que esse carro aqui teve um problema de motor. Ele teve que entrar na justiça, né? Trocou o motor do carro. E desde que ele trocou o motor, ele nota que tem um barulho estranho, um barulho de ar sendo sugado. E o consumo deu uma aumentadinha. Deixa eu vir aqui para vocês darem uma olhada no carro dele, ó. Até já me empolguei, já tava mexendo nele, né? Então dava pra ver que o barulho vinha de trás aqui, né? Do coletor de admissão. O coletor de admissão desse carro é meio chato de tirar, que nem vocês estão vendo, né? Aí eu vi aqui o coletor de admissão, os anéis de vedação estão ok, estão inteirinhos, né? Estão maleáveis. Aí vim olhar os bicos, né? Por desencargo. Aqui tá certo. Aqui também. Aí olha aqui no segundo, ó. Na hora de instalar a flauta, não tomaram cuidado. Rasgou a borrachinha. Aí dá entrada de ar falso, porque ele pega bem no coletor de admissão, né? Isso aqui dá entrada de ar falso, aumenta um pouquinho o consumo. Tá aí o problema do carro, ó. Não vi mais nada de errado, a princípio é isso, né? Trocar. Vou dar uma olhadinha nos bicos. E ele pediu também para trocar o fluido de freio. Fluido de freio e o óleo do câmbio que nunca foi trocado. A princípio tá aí o problema, ó. Até o consumo esse carro é bem econômico, mas ele disse que na cidade tá fazendo 9 mais ou menos. Aí na estrada, sim, na estrada, como tá sempre constante, né? O giro do motor, esse na estrada chega a fazer quase 20, mas na cidade que ele notou que deu diferença e o barulho de ar sendo sugado. Tá aí, pessoal. O carro, ele tinha um barulho, desculpa, eu acabei não filmando antes, me empolguei aqui. Ele tinha um barulho, parecia uma panela de pressão. O chiadinho que vinha aqui de trás, agora parou, ó, não tem mais aquele barulho. Era aquilo ali mesmo. Não tomaram cuidado na hora de instalar. Olha aí o anel de vedação. Então tá, pessoal, agora vamos fazer aqui a troca do fluido de freio e do óleo do câmbio. Vamos testar o fluido de freio com a caneta. Quem já conhece a caneta? Aí já acendeu o vermelho, né? Vermelho é porque ele absorveu muita umidade, né? Pra quem não sabe, o fluido de freio com o tempo ele absorve a umidade do ar e vai perdendo a capacidade de trocar calor, né? Porque ele esquenta. Conforme aqui, o que acontece? Quando você pisa no freio, ele aciona o pistão empurra a pastilha, né? Isso aqui gera calor, empurra a pastilha contra o disco, gera calor e o calor acaba sendo transferido para o fluido de freio que vem por aqui, né? Então, quanto mais contaminado, ele tem uma tendência maior de ferver. Se ele ferver, ele não é comprimível e o carro pode ficar sem freio. Fora que essa umidade pode acabar detonando o pistão, pode detonar ali o cilindro mestre. Então é bom sempre manter ele com o mínimo de contaminação possível. Se você não tem a canetinha, trocar a cada 2 anos em média aí, que é o tempo que em média ele leva para contaminar de novo. Então agora eu vou tirar o reservatório também, porque está bem sujo. E drenar nas rodas dianteiras para poder fazer a sangria. Até então, né? Tô dando um trato no reservatório. Água e sabão é suficiente. Olha aqui como tem sujeira ali dentro, ó. Eu vou colocar uma água e sabão aqui dentro e deixar um pouco de molho, ver se dissolve essa sujeira que tem aqui no reservatório. Então tá, pessoal. Aqui eu já tirei o óleo do câmbio, ó. Era aquele bujãozinho ali. É um bujão quadrado, que os franceses adoram, bujão quadrado. Tem um imã aqui na ponta, ó, limpar esse imã. Só achei que saiu muito aguado. Bom, a cor nem se fala, né? Podre. Só que ele saiu muito líquido. Geralmente esse óleo é um óleo bem viscoso, bem grosso, assim. Modo de falar, né? E ele saiu muito líquido mesmo. Então não sei se já não foi contaminado por água, né? Quando passa em alagamento. Que aqui em cima ele tem o respiro, ó. O respiro é esse cara aqui, ó. E se passar no alagamento, ele entra água por aqui. Pode ser isso. Enfim, vamos entrar com óleo de câmbio novo então pra ficar 100%. Então tá, pessoal, aí ó, reservatório limpinho instalado, né? Deu pra diminuir ali 90% das manchinhas, saiu da sujeira.
Então agora chegou a hora de fazer a sangria do fluido de freio, né? Então aqui tá a ferramenta, abastecida com fluido de freio, a TE DOT 4, um pouquinho de pressão aqui do compressor, né? Agora vem aqui em todas as 4 rodas, né? Começar por aqui. Isso aqui, nunca vi o sangrador pega por dentro da pinça. Eu não consegui nenhuma mangueirinha pra botar, que tem gente que quase tem infarta quando escorre um pouquinho de fluido aqui, né? Sendo que aqui dentro dessa peça tá cheio de fluido, né? Então vou ter que abrir com a mão aqui porque o acesso é... Daí agora deixa aberto, ó. Até sair as bolhas de ar e sair só fluido limpo lá embaixo. Engraçado, lá em cima tinha fluido azul, né? Mas aqui nas pinças tá saindo fluido amarelo. Que provavelmente o original deve ser o amarelo, o ATE. Então a gente deixa aberto, ó. Até sair só fluido limpo. Caiu a chave do meu colo aqui. Aí, agora o fluido tá saindo bem clarinho. Então a gente pode fechar aqui, né? Não tem ordem de sangria. Posso começar por qualquer roda, né? Só tem que fazer nas 4 rodas para as 4 rodas ficar com fluido novinho, né? E sangrado também, porque mesmo esvaziando só as rodas dianteiras, como o sistema é cruzado, as rodas... Desculpa, mesmo só esvaziando as rodas dianteiras, como o sistema é cruzado, as rodas traseiras também pode ficar com ar, né? Então a gente sangra as 4 para ficar com fluido novo e para ter certeza que não ficou ar nas rodas de trás lá. Se ficar ar, né, o freio fica ruim, não fica freando igual. Então tá, pessoal, o fluido de freio já tá pronto, né? Olha lá que bonitinho ficou, né? Tudo novinho, limpinho. Agora o óleo do câmbio, então, a dica, né? Tira a tampinha aqui do respiro do câmbio. Se conseguir uma mangueira que encaixe lá, que entre justa, ó. Aí o filtro já fica em pé. O filtro funil, né? Fica direitinho. Aqui o óleo, ó. 75W80 GL4, né? Caixa de marcha é GL4, GL5 é para caixa de transferência, serviço pesado, tá? Então a gente vem aqui 2 litrinhos do óleo. Dá uma seguradinha aqui, porque mesmo assim ele demora um pouquinho, né? E não tem por onde o ar sair, ó. Ele dá umas borbulhadas. Deixar aqui a garrafa, porque às vezes ele borbulha e salta óleo pra cima aqui, sai pra fora. Mas tá indo, ó. Demora um pouquinho, mas vai. São 2 litros, né? Primeiro litro entrando. Limpei lá o imã, que nem eu falei, né? Deixar o imã limpinho pra... Deixar essa garrafa deitada aqui para escorrer o óleo. Vamos tapar aqui o fluido de freio. Vou colocar o outro litro. E depois fazer o teste no rodagem e ver se ficou tudo certinho. E agora, para finalizar, apertar as rodas com torquímetro. 10 kg de aperto. Aperto cruzado, né? Com torquímetro eu tenho certeza do aperto correto. Aí, apertar a outra e fazer o teste de rodagem com o carro, ver se ficou certinho. Já conectei o scanner ali. Vamos ver aqui então. Vamos ver primeiro se tem alguma avaria. Catalisador e rede. Catalisador, rendimento abaixo do limite. O que acontece, né? O catalisador tem o escapamento tem 2 sondas, uma sonda pré e uma sonda pós. Então aqui ele está dizendo que teoricamente é a sonda pós, mas está aqui como B1. Deixa eu apagar esses erros, vamos apagar primeiro. Já estamos aí, né? Rede mostra sem musador, sem comunicação. Bom, vamos ver aqui funções. Vamos ver aqui no modo contínuo como é que tá o carro como um todo.
Vamos ver se ele consegue. Ó, resetar. Vamos resetar os parâmetros para ele aprender de uma vez só. Ops. Vamos ver aqui de novo se ele pega certinho. Vamos dar uma olhada nas sondas ali, como é que estão se comportando. Não, me enganei, né? Banco 1, sonda 1, banco 2, sonda 2. Vamos ver aqui como é que estão as... a sonda 2, né? Banco 1, sonda 2. Era pra estar mais embaixo. O catalisador já não tá muito santo, né? O catalisador é uma cerâmica que tem dentro do escapamento que diminui a poluição dos gases. Aí a sonda 2 é só para monitorar o catalisador, né? Ó, e conforme vai esquentando, ele vai oscilando mais junto, né? Não, a sonda ela tinha que estar mais embaixo, paradinha, né? A sonda 2. E ela já está no meio e ó, tá, conforme vai esquentando, vai oscilando junto, né? Então o catalisador já... O resto tá bacana já. Isso aí então, fazer uns testes com o carro, dar uma volta e finalizar aqui. Isso aí então, pessoal. O C3 foi finalizado. Fiz o teste de rodagem. Testei também ali como eu tive que soltar uma mangueira d'água. Testei a ventoinha se estava funcionando ou não. Mas ficou tudo 100% aí, né? E parou aquele assobio no motor que tinha por causa daquela entrada de ar falso daquele O-ring do bico injetor, né? O carro anda tri bem, gostei bastante, né? Deixa eu virar aqui pra mim. O próprio Gilmar me perguntou, né, do 208 que eu mexi algum tempo atrás, que tinha GNV, né? Vou deixar aí o recado pro Diego, se o Diego quiser responder os comentários lá, né? Porque o Diego, a princípio, já comprou aquele carro com GNV, então ele não sabe qual kit, onde é que foi instalado, né? Mas o Diego gosta, né? Mas eu, particularmente, eu notei a diferença. Esse aqui, só na gasolina, tem mais pique, né? Mas, cara, nada que desabone o 208 lá do Diego, que com GNV ele anda bem também. E tem uma economia boa, tá? Não vou passar o contato dele aqui, porque eu não sei se ele pode não estar atendendo, tá? Daqui a pouco ele não vai poder se ajudar diretamente. Mas nos comentários ali, vou ver se ele consegue responder pra vocês, tá? Então tá, pessoal. Obrigado aí por olhar o vídeo. Já deixa um gostei no vídeo aí quem tá olhando. Obrigado aí ao Gilmar pela confiança também, né? Se você quiser fazer uma emoção aqui comigo, é só entrar em contato por WhatsApp, meu telefone. Se você já tiver ideia do que quer fazer, eu consigo montar um pré-orçamento. A gente agenda no dia de teu carro zero, beleza? Feito então. Aquele abraço.